passa atrás. Não posso, ligar o bloqueio aqui. Porquê? Porque ele manda-me sacar-me logo. Ele mal pega tração lá à frente, atravessa-me logo o carro todo. Por que é que se fosse para a esquerda? Ah, pela esquerda? É pior. Oh pai, não sei, mas normalmente subimos para a direita. Normalmente subimos para a direita, porque a esquerda escorrega muito e quando escorrega, se reparares, a bala está assim. E quando escorrega, escorrega mesmo muito. Percebes? Normalmente subimos para a direita. Porque é assim, depois passas o primeiro degrau, nas calmas, quando diz que estás a chegar ao segundo degrau é que tens que lhe dar. Mas como tu tens bloqueio à frente e atrás, também não precisas dar assim tanto. Eu é que não tenho hipótese, porque se vou puxar só atrás, ele sacode-me todo. Atravessa-me o carro todo. Não, pai, eu acho que não é. Ali, chegas ao, passas o primeiro degrau, quando chegar ao segundo, calcas.